Olá! Seja bem-vindo à nossa cozinha. Chamo-me Brett. Chamo-me Nicole. Chamo-me Sarah. Hoje vamos cozinhar arroz. Os ingredientes que usamos hoje são água, arroz, manteiga, leite, açúcar, pudim de limão, sal e canela. Primeiro, ferva 3 xícaras de água. Adicione uma xícara a meio de arroz e 4 colheres de sopa de manteiga. Prova por 20 minutos, máquina mexendo. Uma e meia. Dois, três, quatro. Uma vez feito o arroz, fervedor. Em outra panela, aqueça 3 xícaras de leite e 1,5 xícara de açúcar. Dois, três, uma e meia xícaras de açúcar. Adicione uma meia colher de chá de sal ao arroz. Adicione a mistura ao arroz e meja devagar. Adicione o pudim de limão à mistura. Despeje o arroz no papel. Cubra-se o arroz doce com papel de plástico transparente. Deixe o arroz fresco no refrigerador. Uma vez que o arroz esteja fresco, ouvi a canela no fogo. Bom apetite! Esperamos que você goste da nossa receita.